All I am is a man. I want the world in my hands. I hate the beach, but I stand in California with my toes in the sand. You can see on my sweater. It's an adventure. Get in the clouds, but my gravity center. Touch my neck, and I'll touch yours. You and those little high-waisted shorts. Oh. As três catanas são minhas, eu estiro. Vai querer a minha ajuda? Se a gente vai se tornar um criminoso pro governo. E aí, malvadão, vai cair pra dentro ou prefere que a marinha te mate? Você só pode ser filho do capeta, não tem problema. Quando a gente tá no inferno, eu prefiro virar um pirata do que morrer. Tá com tempo livre, né? Então te desafio pra um duelo. Duelo? Você é ridículo. Se fosse mesmo um espadachim, saberia jogar o abismo que há entre nós dois sem nem ao menos desembainhar sua espada. E ainda assim você ousa me desafiar. É muita coragem sua ou apenas tolice de um novato? Isso é apenas a minha missão. Não tenha pressa em morrer, jovem. Ainda é muito cedo pra morrer, jovem. O meu nome é Dracul Mihra. Shoot it down!